cara vai se engajar nesse você prepara, por exemplo, a ideia do sistema lá de educação que o cara fale assim, inglês, espanhol, bom, vai ter esses sanduíches que você vai ter. Aí essa ideia já existiu. A social-democracia. A gente se achou. Um banheiro gritando na porta. Financiamento da arte, financiamento da saúde.